still living the life. Mano Coreia, Mano Tadala. Você tá encerrando o vídeo, Léo? Tô encerrando. Não tá encerrando essa porra nenhuma, não. Ainda tem um desafio que eu fiz pra fazer pra vocês pra empatar o negócio. Calma, não precisa ficar, calma. Qual é? Calma aí. Pocahinho! Que porra, cara? Passando aqui pra avisar vocês que eu me permiti conhecer um pouco mais sobre o CrossFit. Não, não, eu, sinceramente, eu não tô acreditando nisso, não, que eu tô vendo. Ah, tu dá uma sarrada, né, filho? Tu vai pra frente, trás do barco pra cima. Ah, dá uma ajudinha mesmo, Blaze, dá aquela sarrada. Sarrou? Puta! Velocidade, constância e controle. Uma mão só? Correta, Dala! Correta, Dala! Correta, Dala! Correta! Jesus Cristo! Boa, desce devagarinho, controlado. Ô, Russo, tá maluco, velho? E o sócio foram presos em casa. Com Robson, a polícia encontrou os medicamentos proibidos pela Anvisa. Todos os frascos foram apreendidos e trazidos para a delegacia. Os agentes também recolheram uma pistola 380 semiautomática, munição e duas granadas. Eita porra! Ei, Russo, tá maluco, velho? Ai, não dá chão, moço! Falta, Dona Felas. Beleza, pai? Vamos fazer um projetinho, vamos meter o shape, chegar de camisa sacada. Outro guru meu, fala, meu, eu não entendi direito, fala de novo, você disse, meter shape, você usa granada. Foda-se, eu tô no shape. DJ, para de falar que tu é minha namorada, divulga no Twitter, DJ azeitou na massa. Spray congelante? Direciono, né, a ponta dele direto no pino. Ele é com toda a circulação. Certeza? Menos 50 graus que dá o spray. Tá, vai aqui. Vai machucar, sabe? Não. Não desista dos seus sonhos. Até porque você já ouviu falar em cabo de vassoura. E a... suponhamos que você vai ter a vida que você é hoje. Que uns anos, não sei, vai que a nasça uma planta para sobreviver. E que a, pode ser que mude a alternativa do Dom Pedro II. E o padre, quando for rezar a missa, vai querer uma latinha de cerveja. Não? E aí? Interprete a problema. É, boa tarde. Vai, caralho, tu não queria acertar no bagulho? Vai de frente pra lá. Vai dar ruim isso daí, hein? Vai dar ruim. Machucar, vai dar ruim. Mostra pra ele, Bruno. Então é o seguinte, a minha maior ansiedade, a maior preocupação, a maior angústia que eu fiz, 3 dias eu fiquei preso, foi com as pessoas que estavam à minha volta, a falta de culpa, eu não entendi o que ele falou. A impossibilidade de me comunicar com meus amigos, que estavam chorando, estavam preocupados comigo, ele chorou. Meu, muita gente chorou por minha causa, muita gente ficou preocupada, assim, muitos fãs também gostam muito de mim, ficaram preocupados, então assim, meu, eu me virei de boa na cadeia. Relaxa, que, né, que foi uma injustiça, fui preso na sexta, eu tenho uma certa demora, eram bombas de fumaça, que ele era um gangue, né, quando a polícia estava com ele, era material de descarte, estavam vencidas granadas, e vai jogar no lixo, ele guardou de recordação dentro do armário dele. Não entendi esse final, quer dizer, não entendi por nada. Eu trouxe fisiculturista de 130 quilos. Lembro. Trouxe
um mito da calistenia e street workout. Pra competir comigo, né? Pra competir com você. Tá. Agora, o maluco do CrossFit e do Le Parkour eu não trouxe ainda. Eu fiz. É, tá bom. Muita barra. Já sim. Eu não entendi o que ele falou. Precisa de algum aquecimento? Eles não, né? Eu não aqueço os dois, foda-se. Então, foda-se. Porra, cadê? Porra, mano, sozinho. Refugiado da Rússia. Porra. Não, faço. Acostumado a beber Rostovski. Rostovski. Então, porra. Tomei um. Aproveitando que foi muito bom pra. Sou bom pra fazer explosivo, explosão. Pra que você é bom? Explosivo, explosivo. Cuidado, cara.